Bom, primeiro eu queria agradecer a oportunidade, primeira vez que eu estou fazendo um talk aqui. Eu agradecer ao Everton e agradecer a vocês aí pela presença, acho que é bem bacana. É, eu trouxe aqui uma história um pouco diferente, assim, a gente normalmente compartilha muito casos de sucesso, coisas, né, bacanas que a gente faz. A Globo.com, a gente tem uma equipe relativamente grande lá, então, e a gente sempre está fazendo talks em eventos de tecnologia, TDC, QCon, sempre levando coisas legais que a gente faz, mas nem sempre as coisas funcionam do jeito que a gente planeja, do jeito que a gente espera. E eu trouxe um case hoje diferente, que é um case de uma situação que não deu muito certo, na verdade deu bastante errado, talvez tenha sido um dos piores dias aí da minha vida profissional, mas é um caso que traz algumas lições interessantes para quem eventualmente vai trabalhar com alta disponibilidade, alta escalabilidade. E a gente tem aqui alguns insights que podem ser bacanas e que vocês podem usar no dia a dia de vocês. Antes de entrar no case propriamente dito, vou dar aqui um... mais para esquentar e mostrar um pouco do tamanho, da escala do que a gente está falando, né? Porque quando a gente fala, cara, o que é transmitir uma Copa do Mundo, que talvez seja o evento mais importante, mais relevante do ponto de vista de audiência no Brasil, qual que é a escala disso quando a gente fala de transmitir isso pela internet? E aí, no caso, a Globo.com, que na época era o único site que fazia isso, né, aqui no Brasil. A gente começou em 2006, foi a primeira vez que a Copa foi transmitida na internet. E foi a Copa da Alemanha, a gente transmitiu todos os jogos. E em 2010, foi a primeira vez que a gente fez uma transmissão em alta definição da Copa, também na internet. E 2014 foi, a gente trouxe uma experiência que a gente chamou de experiência multicâmera, onde o usuário conseguia escolher ali diferentes ângulos da partida e tudo mais. E ao longo desses anos, né, de 2006 para 2014, a gente vê um crescimento bastante relevante em termos de audiência, né, de pessoas assistindo esse conteúdo. Então, em 2006, a internet, enfim, no Brasil a gente não tinha uma infraestrutura muito boa e transmissão de vídeo na internet é sempre um desafio do ponto de vista de infraestrutura, e a gente vai entender um pouco mais aqui na apresentação. Então era uma audiência bem limitada, a gente chegou ali a 44 mil usuários simultâneos assistindo uma partida, foi o pico de usuários simultâneos, que é um número importante, vocês vão entender também porquê. Em 2014 a gente chegou a 490 mil, e aí como é que isso traduz em termos de infraestrutura de banda para distribuir isso, né? Então em 2006... o pico de banda que a gente precisou para entregar essa Copa foi 7.8 gigabits por segundo, que se a gente pensar hoje é um número bastante pequeno, mas em 2006 era um número relevante. Em 2014 a gente chegou em 580 gigabits por segundo. E aqui é a qualidade média do usuário, né? Então, saindo de 420 kilobits por segundo para 1.5 mega, que acompanha também o que a gente vê em termos de aumento de disponibilidade de banda, de conectividade, seja de banda larga, seja de 4G, 3G, enfim. Como é que foi na Copa da Rússia, então, né? Que foi, enfim, a última de 2018. A gente chegou a 1.3 milhões de usuários simultâneos de pico. Vou mostrar também um gráfico como é que é o comportamento dessa audiência. Mas batendo mais de 2 terabits por segundo de tráfego e 700 mil requests por segundo. Então, é essa escala que a gente está falando. Assim, a gente está falando de, cara, como é que a gente monta uma infraestrutura para atender 700 mil requests por segundo, de modo que ela tenha alta disponibilidade, ou seja, eu tenho que conseguir realmente atingir e entregar essa escala, e eu preciso ter uma arquitetura que seja tolerante a determinados tipos de falha. Em 2018, foi a última Copa, a gente também trouxe uma inovação, que foi o 4K, não sei quem teve oportunidade de assistir também. Então, assim, toda a Copa a gente tenta trazer um negócio diferente, e isso sempre, obviamente, traz um desafio do ponto de vista de engenharia, como é que a gente vai... enfim, projetar ali a nossa estrutura, a nossa arquitetura para conseguir entregar tanto inovação quanto alta disponibilidade, quanto alta escalabilidade. Bom, o jogo que a gente teve a maior audiência foi Argentina e Croácia, que deu esse pico aí de 1 milhão e 300 mil usuários simultâneos. Esse é o gráfico de audiência. Então, é um jogo à tarde, normalmente qualquer evento, qualquer transmissão ao vivo que a gente faça, normalmente a maior audiência é à tarde, por incrível que pareça. As pessoas estão no trabalho e elas acessam Globo.com e vão assistir lá, seja a Copa do Mundo, seja qualquer outro evento que a gente esteja transmitindo. Normalmente,
fim de semana ou à noite a audiência é um pouco menor. Então esse aqui é um gráfico padrão de audiência, assim, os jogos de futebol normalmente têm esse comportamento, né? Então a gente tem ali no começo do jogo um crescimento maior, assim, uma rampa maior de audiência, chega no intervalo algumas pessoas desistem, e aí o segundo tempo volta a crescer de novo, até que no final do segundo tempo é mais ou menos onde tem o pico de audiência. E foi ali que a gente bateu 1 milhão e 300 mil usuários simultâneos. Quais são os desafios quando a gente olha para uma curva de audiência desse comportamento? A gente tem um primeiro desafio inicial que é o ramp-up ali, onde eu saio ali, normalmente 10, 15 minutos antes do jogo, as pessoas começam a entrar, porque o pessoal começa a colocar o link na home da Globo.com, ó, vem assistir aqui, Argentina e Croácia. A galera começa a clicar e começa a entrar e começa a assistir. Então a gente sai ele de 70 mil requests por segundo para 500 mil requests por segundo em, sei lá, 10 minutos, 15 minutos. Então você tem um desafio muito grande que é, cara, como é que eu vou fazer o ramp-up para conseguir aguentar esse crescimento? Você pode, obviamente, cara, ter uma super infraestrutura on-premise e dimensionar ela para o pico, mas você pode usar uma infraestrutura elástica, uma infraestrutura de cloud, sei lá, um AWS, um Google Cloud, um Azure, e aí você vai ter que tunar bem o seu auto-scale para você conseguir realmente acompanhar essa velocidade de crescimento da audiência. No nosso caso específico, a gente usa uma arquitetura de cloud privado, baseada no Tsuru, que é um PaaS open source que a gente desenvolveu. E normalmente quando a gente tem esse tipo de jogo, a gente obviamente já sabe mais ou menos a demanda que vai ter, então a gente já sobe ali as máquinas com uma certa antecedência para não depender simplesmente de um auto-scale para fazer esse ramp-up, quando esse tempo de ramp-up é muito curto. E o segundo desafio é, obviamente, quando você está no pico, como é que você entrega 2 terabits por segundo de tráfego e os 700 mil requests por segundo. Então, a sua infraestrutura precisa ser bastante robusta do ponto de vista de disponibilidade, conectividade de rede e, obviamente, para você não ter gargalos internos na sua infraestrutura. Bom, como é que é essa arquitetura de maneira bem macro, assim? Só para a gente começar a entender, e aí depois a gente vai entrar no problema propriamente dito, o que aconteceu. Então, quando a gente vai transmitir um jogo, ou qualquer evento de vídeo ao vivo, normalmente a gente recebe um sinal de vídeo, isso normalmente é feito lá na TV Globo, a gente recebe, sei lá, no caso da Copa, um sinal via satélite. Isso chega um cabo de vídeo e entra no que a gente chama de encoder. No encoder aqui. Que é basicamente um hardware que vai pegar um sinal de vídeo e transformar ele vai comprimir esse vídeo, gerar várias versões, várias qualidades e vai preparar ele para ser distribuído na internet. A gente usa hoje encoders da Elemental, que é uma empresa que foi comprada pela Amazon. E a gente gera ali 12 qualidades. O que são essas qualidades aqui, né? Quando eu estou distribuindo um vídeo na internet, eu vou ter o cara que está lá no celular, no 3G, eu vou ter o cara que está em casa numa net virtual a 2 megabits, eu vou ter um cara que vai estar com fibra em casa, 200 megabits. Então eu gero várias qualidades de vídeo e dependendo da disponibilidade de banda do usuário, eu vou entregar o vídeo mais adequado para aquela disponibilidade de banda. Então a gente gera várias versões, no caso aqui da Copa a gente gerava 12 versões de vídeo, então sei lá, gerava um vídeo a 200 kbps, 400 kbps, e assim sucessivamente até, sei lá, 13 megabits por segundo, que era a qualidade máxima que a gente tinha. A gente usa um padrão de mercado, que é o H264, é um padrão de compressão de vídeo para gerar esses profiles, que a gente chama. Uma vez que a gente gerou isso é gerado normalmente lá dentro da TV Globo, isso chega na Globo.com, no nosso data center, para a gente fazer o que a gente chama de processo de packaging. O que é o processo de packaging? É basicamente você pegar um sinal de vídeo e começar a preparar ele para realmente ser entregue via HTTP. Normalmente, essa conexão entre o encoder e o packager, a gente usa um protocolo RTMP, não sei quem já mexeu com vídeo, quem conhece, o RTMP é um protocolo stateful, então ele abre uma conexão e mantém aquela conexão aberta e fica mandando um string de bytes ali, que é basicamente o vídeo. Isso entra no packager e ele vai fragmentar, e eu vou detalhar um pouco melhor esse processo de packaging depois. O que importa é, no final do processo de packaging, ele gera o que a gente chama de HLS, que é HTTP Live Streaming, que é basicamente uma entrega de vídeo em cima de HTTP. Então é como se fosse um tráfego HTTP normal que a gente vê na internet com um request de uma página, então não tem nada muito sofisticado.
Isso entra numa CDN, que é basicamente um monte de servidor, web server, com cache. No nosso caso, a gente usa Nginx, com cache próprio Nginx. E, no final das contas, isso é entregue para os usuários. Então, o usuário chegou lá, abriu a página da Google.com, clicou para ver um vídeo. O player vai fazer uma requisição HTTP para um servidor desse, da CDN, um edge cache. E, normalmente, esse vídeo, esse fragmento de vídeo já está cacheado ali e isso é entregue para o usuário. Vamos dar uma olhada no processo de packaging especificamente, que é importante a gente entender como é que funciona esse processo de packaging para a gente entender qual foi o problema e o que aconteceu, por que a gente ficou uma hora e meia fora do ar durante a Copa. O que é o processo de packaging, então? Então, eu tenho um fluxo contínuo de bytes chegando no meu packager, que são os bytes referentes a, enfim, aquela transmissão de vídeo. O primeiro passo do packaging é fazer uma fragmentação disso. Então, eu tenho um fluxo contínuo de bytes, eu vou enchendo como se fosse um buffer. A partir de um determinado momento, eu chego, fecho um arquivo e gero o que a gente chama de um arquivo .ts. Então, imagina que eu tenho um fluxo contínuo ali de vídeo chegando e a cada 2 segundos, por exemplo, eu fecho um arquivo com aquela quantidade de bytes que entrou naquele buffer e gera um arquivo .ts. Então, no final das contas, numa transmissão ao vivo, eu tenho vários arquivos .ts sendo gerados, por exemplo, de 2 em 2 segundos. E no final das contas, esse arquivo .ts é um arquivo binário, né? Então, não tem nada de especial, é um arquivo binário que contém ali dentro a informação do áudio e do vídeo. Uma vez que eu gerei esses arquivos .ts, a gente gera um arquivo de playlist, que é basicamente um arquivo texto que referencia esses ts. Então, por exemplo, o meu arquivo playlist ali de 1.2 megabits por segundo, ele vai referenciar o arquivo 1.ts, o 2.ts, o 3.ts, assim sucessivamente. E, finalmente, eu tenho o que a gente chama de master playlist, que é basicamente um outro arquivo texto que agrega as informações de todas as qualidades. Então, vamos lá, como é que funciona? O cidadão chegou lá, clicou para ver o vídeo, o player, a primeira coisa que ele faz é fazer uma requisição para esse arquivo master playlist M3U8. Esse arquivo vai ver quais são as qualidades de vídeo disponíveis para serem entregues. Baseado na qualidade disponível e na qualidade de banda do usuário, o player vai escolher uma determinada qualidade, por exemplo, 400 kbps por segundo. Uma vez que o player tomou essa decisão, ele faz a requisição para o segundo arquivo, que é o arquivo .ts, a playlist que referencia os TS. O player lê esse arquivo e aí começa a tocar na sequência que está descrita ali. Então, ele vai primeiro pegar o arquivo .1.ts e tocar, depois o 2.ts e tocar. E no caso de um vídeo ao vivo, eu estou o tempo todo atualizando esse arquivo, porque tem sempre um fragmento novo chegando, e eu estou sempre gerando um arquivo .ts novo para cada 2 segundos. Então, qual o principal desafio aqui quando a gente fala de transmissão aqui usando esse modelo HLS? É porque quando eu tenho uma transmissão ao vivo, eu tenho basicamente toda hora um fragmento novo sendo gerado e esse arquivo sendo atualizado. No final das contas, esses 3 arquivos, esses 2 arquivos de texto e esse arquivo binário, eles são enviados para a CDN, que é basicamente um web server, e ficam cacheados lá na borda, esperando que um player, que um usuário, faça a requisição para conectar esse arquivo, para obter esses arquivos. Então, resumindo, o que a gente tem é isso. Tenho ali meus usuários, à medida que eu tenho mais e mais usuários, eu tenho mais e mais requisições de arquivos .ts e arquivos .m3u8, e esses arquivos normalmente ficam cacheados aqui na borda, de modo a eu não sobrecarregar o meu processo de packaging, imagina se todos os usuários tivessem que vir aqui, né? Então, a escalabilidade ela é basicamente conseguida replicando aqui a quantidade de servidores de borda que cacheiam esses arquivos .ts e .m3u8, de modo que, à medida que eu tenho mais e mais usuários, eu consigo atender mais e mais requisições de arquivos estáticos .ts e m3u8. Então, assim, não tem segredo, né? Então, tipo, pô, qual a dificuldade de fazer isso? Bom, a gente tem alguns desafios, né? Quando a gente pensa em atender, sei lá, 1 milhão de pessoas, 2 milhões de pessoas. Como eu disse, o grande desafio aqui vai estar justamente na quantidade, no volume, né, de requisições e no volume de arquivos.
Quando eu falei ali que a gente tem 700 mil requisições por segundo, é isso. São 700 mil requisições de arquivos.ts e arquivos.m38 sendo feitos na infraestrutura. Quais são os grandes gargalos aí quando a gente fala disso em termos de escalabilidade? Bom, primeiro, obviamente, o I/O de disco, né? Esses arquivos, eles estão cacheados aqui no meu servidor. Como eu estou falando de arquivo de vídeo, eu não consigo colocar tudo em memória, né? Então, imagina que um jogo tem 3 horas, eu não consigo colocar 3 horas de vídeo com todas as qualidades possíveis, simplesmente cacheados na memória do servidor. Eu tenho uma limitação aqui, obviamente, eu vou colocar o que é mais recente, o que está sendo mais pedido na memória, mas eu vou ter aqui, de certa forma, algum desafio de I/O de disco. Eu tenho também um desafio de armazenamento, porque, de novo, a gente está falando de vídeo, estou falando de vídeo a 13 megabits por segundo, 2 horas, 3 horas de jogo, eu tenho que armazenar tudo isso no meu cache aqui de borda, eu tenho um desafio de armazenamento. Como é que eu armazeno e torno isso eficiente? Eu tenho um problema, no caso da transmissão ao vídeo, a transmissão ao vivo, que o cache é rotativo, eu tenho o tempo todo arquivos.ts sendo gerados, então o tempo todo arquivos novos sendo enviados do packager para CDN, para esses edge caches, e eu tenho o tempo todo, é como se fosse uma janela deslizante, imagina, não sei quem já assistiu algum vídeo ao vivo na Globo.com, você tem a opção de voltar no tempo. Então eu tenho 2 horas de vídeo ali armazenados no meu cache, em que o usuário pode voltar ali a qualquer momento, e à medida que eu tenho vídeo novo entrando, eu tenho vídeo antigo sendo descartado, né? Então eu tenho uma janela deslizante ali, então eu estou sempre também apagando coisas do cache. E obviamente, né, eu tenho um I/O de rede aqui, para entregar os 2 terabits por segundo de tráfego. Dá para montar uma infraestrutura com uma escala dessa usando, sei lá, uma arquitetura vanilla ali, tipo, pegar um Nginx, instalar, botar para rodar e entregar? Dá. Você vai conseguir. Agora, quantos servidores você vai precisar? Não sei. É óbvio que quando a gente está falando de uma escala de 1 milhão de pessoas, 2 milhões de pessoas, de 700 mil requests por segundo, a gente tem que fazer um trabalho de tunar e otimizar as coisas. Então, quando a gente começou o projeto da Copa, a gente fez os primeiros testes de carga ali, a gente estava chegando a 4 gigabits por segundo por servidor. Então, imagina que eu preciso entregar 2 terabits de tráfego, cada servidor entregando 4 gigabits por segundo. Vou precisar ali, sei lá, de 400, 500 servidores. Isso, obviamente, é custo, né? Então, assim, é óbvio que a gente quer tornar a infraestrutura mais eficiente com o menor custo para conseguir entregar a maior audiência com a menor infraestrutura possível. Para isso, obviamente, você tem que tunar. Você não vai pegar um Nginx Vanilla, instalar lá e ser feliz, assim, achar que está tudo certo. Então, a gente começou, por exemplo, na primeira configuração, a gente estava usando, por exemplo, uma placa de rede de 10 gigabits por servidor. A gente viu, cara, não vai rolar, né? Para isso eu vou precisar de muito servidor, não vou conseguir entregar a audiência que a gente precisa. Pô, vamos colocar então 2 placas de 10 gigabits fazendo bonde de interface, para eu tenho no final das contas uma interface de 20 gigabits por servidor. E aí a gente fez, porra, aumentou um pouquinho, foi para 12 gigabits por segundo. Cara, eu tenho 20 gigabits por segundo agregado ali de placa, eu estou chegando na prática a 12 gigabits, pô, o que a gente pode fazer para tentar chegar mais perto dos 20, né? E aí você começa a tunar o kernel, você começa a tunar o driver da placa de rede, você começa a tunar uma série de coisas até o ponto de chegar a 19 gigabits por segundo por servidor. Aí beleza, esse é o número que a gente quer, que é quase o nominal ali que a placa consegue entregar. E é isso, assim, não tem muito segredo. Se você quer construir alguma coisa que tenha alta escala e que obviamente seja eficiente do ponto de vista em custo, você vai ter que gastar uma energia fazendo um tuning, seja um tuning de alguma coisa ali no kernel, seja alguma coisa de um driver específico, enfim. Acho que cada situação vai depender, vai necessitar de um tipo de otimização diferente. Mas a mensagem é que, cara, não dá para pegar o vanilla, instalar e ser feliz e achar que isso vai te entregar a melhor performance. O segundo ponto é, cara, obviamente você precisa monitorar todos os pontos da sua infraestrutura para você conseguir entender o que está acontecendo. Então, assim, quando você está falando de alta disponibilidade, você precisa entender o que está acontecendo, até para você conseguir tomar medidas proativas antes que aconteça algum problema. Então, na nossa infraestrutura ali de distribuição de vídeo, a gente tem uma série de monitorações. Eu tenho, obviamente, o que a gente chama ali de vitals, que é a monitoração do servidor mesmo ali. Então, CPU, memória, I/O, rede, enfim, são monitorações, parâmetros, acho, básicos de monitoração
A gente tem uma monitoração que a gente chama aqui, é uma monitoração da qualidade de vídeo em si. Então, o tempo todo a gente pega o arquivo de vídeo que está sendo gerado, faz um check de integridade para ver, cara, o áudio está ok, o vídeo está ok, não está blocando. Então, perceptualmente, se aquele vídeo está em uma qualidade satisfatória. E o último, que a gente chama de QoE, que é qualidade de experiência, que é uma monitoração que roda dentro do player, avaliando a experiência de cada usuário individualmente e agregando isso para a gente entender, cara, os usuários estão demorando muito para conseguir começar a tocar o vídeo, ou toda hora ele está tomando aquele spinnerzinho lá, rebuffer, o vídeo está recarregando. Então, eu tenho ali uma série de métricas, milhares de métricas que a gente coleta de N pontos diferentes da infraestrutura para garantir que a gente, primeiro, está entendendo o que está acontecendo, consegue identificar proativamente os gargalos e consegue otimizar para que a gente consiga eventualmente atuar em um potencial problema antes que ele realmente vire um problema. Para isso, a gente usa um stack padrão de mercado, assim, a gente usa muita ferramenta open source na Globo.com, então a nossa monitoração é toda baseada ali em Grafana, Elasticsearch, Kibana, então Logstash, a gente usa uma série de soluções open source para construir o nosso stack de monitoração. É claro que nem todas as ferramentas que a gente usa aqui são open source, a gente usa algumas soluções de mercado também que a gente compra, para conseguir realmente ter um footprint grande e entender o que está acontecendo. Então, beleza, pô, testei, tunei tudo, maravilha, tenho uma super monitoração, pô, já consigo entender o que está acontecendo. O que mais, do ponto de vista de DevOps, que a gente consegue pensar para ter alta disponibilidade e alta escalabilidade, alta disponibilidade principalmente? É ter um processo de continuous delivery. Então, cara, ter um set de testes automatizados, então, pô, todo o software ser coberto com teste automatizado, ter um processo de integração contínua que garanta que eu rode os testes toda vez que alguém faça uma mudança antes disso ir para a produção, e eu tenho um modelo de deployment, um continuous deployment, por exemplo, usando uma estratégia de blue-green deployment ou um esquema de canary release. No nosso caso, a gente usa um esquema de blue-green, então, por exemplo, toda vez que uma nova feature é desenvolvida, é puxada lá no GitHub, o CI/CD, a plataforma de CI roda os testes, passando os testes, isso entra em produção, normalmente no modelo blue-green, onde eu coloco isso num servidor, avalio os parâmetros de performance daquele servidor em comparação com o resto e, enfim, se minha monitoração indicar que está tudo bem, eu faço o rollout daquela feature para os demais servidores. Isso deveria, então, garantir, né, todo esse stack, né, de monitoração, de CI/CD, de teste automatizado, enfim, tudo isso deveria garantir para a gente uma alta disponibilidade. E quando você faz isso tudo e tem, cara, uma arquitetura bastante robusta, você fica super confiante, tipo, cara, pô, beleza, né? Não tem como dar errado. Mas tem como dar errado, né? Ainda assim tem como dar errado. Então, esse caso aconteceu no jogo Brasil Costa Rica, da Copa. A gente, não sei se vocês lembram, era um jogo de manhã, tipo 8 da manhã, sei lá, 9 da manhã. E essa foi a curva de audiência que a gente teve nesse jogo. Quando a gente compara esse jogo com só a curva de audiência, né? Com aquele que eu mostrei da Argentina, a gente já vê esse cara, tem alguma coisa errada aqui, né? Tipo, e a gente estava aqui a 700 mil usuários simultâneos, então ainda estava muito longe, já estava quase na metade só do que a minha infraestrutura foi capaz já de aguentar e na verdade, muito abaixo do que ela tinha sido projetada para aguentar. Então, assim, cara, o que aconteceu? E quando a gente olhava as monitorações, o que a gente via era uma taxa de erros mais ou menos assim, né? Então, pô, tava tudo bem, o jogo começou, quer dizer, o pré-jogo ali começou, as pessoas começaram a acessar o site, começaram a assistir, e em um determinado momento, pô, a gente teve um pico de erros e, cara, ninguém mais conseguia assistir nada. E esse problema durou mais ou menos ali uma hora e meia. Então, o que aconteceu, né? Se você tomou todas as, digamos, as precauções para que um problema desse tipo não acontecesse e você eventualmente é surpreendido com isso, primeiro, cara, o que você vai fazer para tentar resolver e, cara, por que isso aconteceu, né? Bom, quando
Quando a gente começou a ver que, enfim, a audiência estava ali com algum problema e a gente começou a receber os alarmes e ver aquelas taxas de erro, né, a gente foi logo, qual que é o primeiro passo ali? Cara, vou olhar todas as monitorações para tentar identificar, cara, qual o parâmetro, enfim, onde possivelmente está o problema e para eventualmente tentar atuar naquele problema. Né? Então, olhando para a nossa infraestrutura, a gente via lá, cara, toda a minha monitoração de vitals está ok, assim, não tem nenhum problema na infraestrutura do ponto de vista de carga, digamos assim. Né? Então, cara, consumo de memória, consumo de CPU, I/O de disco, tudo verdinho, tudo feliz. A monitoração da parte de vídeo também. Então, assim, cara, não tem nenhum alarme do ponto de vista de qualidade de vídeo ou algo que justifique, sei lá, que as pessoas não estão conseguindo assistir o vídeo em si. Por outro lado, a nossa monitoração ali do end user, né, a monitoração que roda dentro do player e manda sinais para a gente, estava falando, cara, ninguém está conseguindo assistir. Tipo, pô, as pessoas não estão conseguindo entrar, as pessoas que já entraram estão, enfim, tomando lá rebuffer toda hora. Então, eu tinha basicamente um indício muito forte de que, cara, beleza, ninguém está conseguindo mesmo assistir, mas do ponto de vista da infraestrutura, eu não tinha nenhum indício de que, cara, onde está o problema, o que, que pode estar acontecendo. E a gente, então, começou a investigar assim, cara, que outras coisas poderiam estar influenciando nisso, né? E uma das coisas que o player faz antes de começar a tocar o vídeo é uma requisição para uma API para pegar basicamente um token de autorização. Então, por exemplo, quando você vai tocar um vídeo lá no Globo.com, antes de começar a efetivamente pegar os arquivos de vídeo aqui na CDN, o player faz um GET HTTP numa URL específica lá para pegar um token de autorização, que é basicamente um hash, que basicamente diz para o player o seguinte, ó, cara, esse é um cara que está tentando assistir o vídeo, quem está tentando tocar esse vídeo é um player da Globo.com, que tem ali as nossas credenciais de segurança. O cara eventualmente se autenticou, se é um vídeo para assinante, se não é, beleza. Faz ali uma série de validações, o cara está no território autorizado, enfim. Faz uma série de validações e autoriza o vídeo, beleza. Player, tá ok, vai lá, toca o vídeo. E aí, quando a gente foi olhar essa API, a gente viu que, cara, estava acontecendo um bad gateway ali entre a minha camada de front-end e minha camada de back-end. E aí, o que pode ser isso, cara? Pode ser um milhão de coisas, né? Pode ser um problema de rede ali entre os dois, pode ser um problema de balanceador, pode ser algum problema de infraestrutura, pode ser o próprio excesso de carga, porque, pô, se eu tenho muita gente tentando entrar ao mesmo tempo, imagina, obviamente eu vou ter carga aqui, mas eu também, se cada um faz uma requisição para cá, eu posso ter uma sobrecarga aqui também. Não é um negócio comum, mas, sei lá, poderia ser isso. Poderia ser algum problema de hardware, sei lá, poderia ser qualquer coisa. E aí a gente começou a investigar, o que é isso? Cara, entra nas máquinas SSH, começa a olhar os logs, para tentar entender o que está acontecendo. E quando a gente foi olhar os logs, a gente se deparou com no left space on device. Você fala assim, cara, não acredito nisso. Para não falar um palavrão, né? Assim, cara, eu não acredito que, tipo, pô, eu tô com no space left on device na minha infraestrutura, entregando a Copa do Mundo, né? Mas é isso, foi isso. E aí, porra, o que aconteceu, né? Por que rolou isso? Aí, obviamente, a gente começa também a tentar entender o que aconteceu e, obviamente, como resolver isso da forma mais rápida possível. Como eu disse, toda essa infraestrutura ela é virtualizada. Ela roda numa cloud privada nossa, que é baseada no Tsuru. O Tsuru é um projeto open source nosso, um platform as a service semelhante ao Heroku. Acho que a maioria de vocês já deve ter ouvido falar ou conhece o Heroku. O Tsuru é basicamente a mesma coisa. Então, no Tsuru eu tenho alocado ali, eu tenho uma série de máquinas físicas e eu tenho um pool de máquinas físicas que é usada, por exemplo, para aplicações que a gente chama da plataforma de vídeo. Né? Então, eu tenho várias aplicações, várias virtual machines de aplicações diferentes rodando nesse pool de servidores. E esse pool de servidores compartilha um storage comum para aquele pool específico. No pool onde eu rodo as APIs de vídeos, eu também rodo um serviço de monitoração. E o que esse serviço de monitoração faz, que a gente chama de VAR, a propósito? Esse é o cara que basicamente chega aqui, faz o download desses arquivos, roda um sanity check e apaga esses arquivos. Só que por algum motivo, ele não estava apagando esses arquivos. E assim, do nada ele não estava apagando mais os arquivos. Cara, qual foi a solução para resolver o problema ali imediatamente, as pessoas começarem a assistir? Cara, dá um RM-RF nos TS, que são os arquivos de vídeo,
e magicamente tudo voltou a funcionar. Então, assim, cara, tipo, um RM-RF num monte de arquivo, digamos, temporário, resolveu o problema ali naquele momento. E aí a gente chega no ponto que eu acho que é talvez o ponto mais importante dessa, da apresentação, que é o post-mortem, assim. Eu acho que, beleza, tipo, o problema aconteceu, a gente deu um RM-RF, resolveu o problema, mas, cara, tipo, e aí, né? O que aconteceu? Por que que encheu o disco? O que a gente pode fazer para não ter mais esse tipo de problema? Então, post-mortem é basicamente uma reunião ali que a gente faz normalmente depois de grandes problemas, que procura endereçar esses cinco pontos aí, que é, cara, qual foi o impacto, assim, qual foi o tamanho do problema, né? Qual foi o grande ponto? Como que esse problema foi detectado, assim, porque eventualmente ocorrem problemas que, cara, você é avisado pelo usuário, né? Sua monitoração não está preparada para pegar aquele tipo de problema, mas não foi o caso. Como é que o problema foi resolvido? Assim, o que que a gente fez para atuar ali imediatamente para resolver o problema? O que que originou, na verdade, no final das contas, aquele problema? E, cara, obviamente, o que que a gente pode fazer para não ter mais esse tipo de problema? Então, você conduzir esse tipo de processo, né, essas reuniões de post-mortem, eu acho que talvez seja o trabalho mais importante quando você tem algum tipo de problema maior, alguma indisponibilidade, que é, cara, é muito mais importante você entender o que aconteceu e tomar ações para que aquilo não aconteça do que eventualmente sair, cara, fazendo a caça às bruxas ali, procurando quem foi o cara que comitou aquela linha de código que encagaçou tudo. Então, é o tipo de coisa, assim, que eu acho que é fundamental numa cultura de desenvolvimento de software, você entender que, cara, primeiro, o software é feito por pessoas, eventualmente as pessoas vão cometer erros, isso não é um problema. Isso vai acontecer, sim, por mais que você tenha o estado da arte em termos de, cara, de monitoração, de DevOps, de, sei lá, o que você quiser, de engenharia de software, eventualmente o problema vai acontecer. E mais importante é você entender, cara, como é que você faz para melhorar aquilo para que não aconteça de novo. Então, isso é que a gente sempre busca, acho que é talvez um dos pontos fortes ali da cultura da Globo.com é justamente essa, assim. Cara, todo dia tem problema. Pô, eu trouxe aqui esse caso, semana passada a gente ficou uma hora com os portais de um GES de show fora do ar, por causa de uma ACL, ou seja, de uma configuração num roteador. Então, pô, se, por exemplo, a cada problema desse a gente for, sei lá, demitir alguém que fez o problema, cara, não ia sobrar ninguém, né? Porque, todo dia acontece, cara. E, assim, não é esse tipo de cultura que a gente busca, né? O que a gente busca é sempre, obviamente, a melhoria e o aprendizado contínuo. Então, beleza. Rodamos aí uma reunião de post-mortem, no nosso caso. A gente viu lá, cara, beleza, a monitoração alarmou, então o problema foi identificado, o impacto foi óbvio, ninguém conseguiu assistir o jogo. Mas a gente tinha algumas perguntas ali que estavam abertas durante a reunião que a gente queria explorar um pouco mais para tentar entender. Então era, cara, por que que a monitoração, se eu tenho 1 milhão de monitorações, monitoração por todos os lados, por que que a monitoração não alarmou o espaço em disco? Segundo, por que que o VAR, que foi o cara que ficava escrevendo ali e teoricamente tinha que apagar aqueles arquivos temporários e não apagou, por que que ele não apagou esses arquivos? Que no final das contas fez com que o disco enchesse. E por que que, obviamente, a gente demorou 1 hora e meia para conseguir identificar e resolver o problema? Porque quando você pensa assim, cara, 1 hora e meia, dependendo do cenário, não é tanto tempo, mas quando você fala de um jogo de futebol, cara, é o jogo de futebol, né? Tipo, você vai ver o quê? 15 minutos, meia hora do jogo. Bom, o que aconteceu no final das contas? 5 dias antes desse problema, a gente estava testando uma funcionalidade nova de auto-healing na cloud, na nossa cloud, e isso estava gerando uma série de falsos positivos lá na nossa monitoração. Então, o pessoal responsável pela cloud desabilitou a monitoração de espaço em disco. Não desabilitem as suas monitorações. 3 dias antes, o pessoal que cuida da CDN de vídeos resolveu fazer uma mudança na regra de formação do nome do arquivo .ts. Por que isso? Assim, a gente, para conseguir otimizar algumas coisas do ponto de vista de cache e até do ponto de vista ali do funcionamento do player, a gente mudou uma regra de formação do arquivo .ts
não é exatamente assim, né? Isso aqui é só ilustrativo, mas basicamente mudou o nome do arquivo, era mudar o padrão do nome do arquivo. Só que o VAR, que era o cara da monitoração, usava uma regesp para apagar o arquivo temporário em disco. E essa regesp, a partir do momento que a gente mudou o nome do arquivo, a regesp parou de funcionar e ele parou de apagar os arquivos no disco. E obviamente, a galera da CDN, pô, eu tenho lá os meus testes da CDN, enfim, eu tenho todo o processo CI/CD da CDN, cara, testou tudo, rodou, a CDN estava linda, tudo funcionando. Pô, beleza, fez o rollout, maravilha. Ficou ali 2 dias rodando sem nenhum problema. Por quê? Porque estava ali, o disco enchendo, ninguém percebeu, o disco enchendo. E no dia, o que que levou a gente... Então, assim, no final das contas, o problema foi, pô, obviamente, ter desligado a monitoração e ter mudado o nome do arquivo e quebrado a regesp, que fez com que o disco enchesse. E não teve nenhum alarme. Mas por que que demorou tanto para a gente resolver e identificar? Porque a gente não tinha um bom mapa de dependências. Imagina, cara, na Globo.com, a gente, só na plataforma de vídeos, tem mais de 100 microserviços. Na Globo.com como toda, sei lá, deve ter alguns milhares. Então, pô, quando você tem uma porrada de sistema, que vários microserviços que são dependentes uns dos outros, e aí você começa a receber uma porrada de alerta da monitoração, pô, até você chegar na raiz do problema, leva um tempo. Se você não tem um bom mapa de dependências, leva muito mais tempo. Porque se você tem um mapa de dependências, você consegue ver assim, cara, ó, eu tenho esse cara aqui está falhando, que levou esse, que levou esse, que levou esse, que está falhando esse cara aqui maior. Então, se eu tivesse isso aqui e, cara, atrelado a esse mapa de dependências da minha monitoração, eu conseguiria ver, cara, que esse meu cara grande aqui está falhando, no final das contas, por causa desse cara pequenininho aqui. Então, talvez esse tenha sido o maior problema do ponto de vista de tempo de resposta ao incidente, né? O que levou a gente a demorar tanto para conseguir identificar e resolver o problema. Então, as principais lições que a gente aprendeu durante esse processo foi, primeiro, obviamente, tem um bom mapa de dependências para que você consiga identificar de forma rápida onde está o problema. Principalmente se você tem uma arquitetura de microserviços bastante extensa. Obviamente tem uma monitoração útil. É claro que, cara, isso acontece direto, assim, você vai, coloca uma monitoração num determinado serviço e, pô, beleza, aquela monitoração está ajustada e, sei lá, daqui a 2, 3 meses você começa a receber ali falso positivo, tem algumas opções, né? Ou você, cara, tipo, não faz nada, aquilo ali vira uma paisagem, né? No final das contas todo mundo vai cagar balde para aquela monitoração. Ou você vai ajustar a monitoração, né, para que ela reflita aquela nova realidade, que é o que deve ser feito sempre. Basicamente era isso que eu tinha para mostrar e compartilhar com vocês. Espero que tenha sido interessante. Quem tiver interesse em saber mais da Globo.com, a gente trabalha bastante com tecnologias open source, a gente tem mais de 300 projetos open source que foram desenvolvidos na Globo.com e são disponibilizados para a comunidade. Quem tiver interesse, entra lá no opensource.globo.com. Quem tiver interesse em trabalhar com a gente, talentos.globo.com. Meus contatos estão aqui embaixo. Sempre que vocês não estiverem conseguindo assistir um vídeo, antes de me xingar, me mandem um e-mail. Valeu, obrigado.